Você acha que as árvores são silenciosas? Elas gritam, mas ninguém ouve. Quando uma árvore sofre estresse, como falta de água ou um corte, ela emite sons ultrassônicos. Não são audíveis para humanos, mas insetos e outros animais conseguem perceber. Esses sons vêm do colapso de bolhas de ar dentro dos vasos da planta. É um sinal físico real de sofrimento. Não é metáfora, não é poesia. Pesquisadores já conseguiram identificar o tipo de estresse apenas analisando esses sons. Plantas saudáveis são quase silenciosas. Plantas em risco, não. A floresta está cheia de sinais. O problema nunca foi o silêncio, foi a nossa incapacidade de escutar.